pessoal, tudo bem? Bem-vindos ao VTV Live. Eu tô aqui com uma convidada super especial, que é a Sueli Martinez, diretora de operações do Concais. Tudo bem, Sueli? Tudo bem? Seja bem-vinda, viu? Muito obrigada pelo convite. Com certeza, volto sempre, já adiantando. Sueli, a gente divulgou hoje no VTV da gente sobre uma iniciativa do Concais para promover a orientação sobre o coronavírus, né? Para as pessoas que chegam, saem toda hora, é o maior porto da América Latina. Me conta um pouco sobre essa experiência e sobre essa questão de promover essa ação também. Então, nós durante a semana recebemos uma recomendação, porque nós não temos casos, então nós estamos na fase da prevenção. Então, a Anvisa nos orientou, bem como para os aeroportos também, sempre é portos e aeroportos, que nós deveríamos, os funcionários sem contato direto com o passageiro, tripulante, deveríamos usar máscara, pela forma de contato do vírus, né? E nós, isso foi na quarta, quinta-feira ela reforçou, nós tínhamos navio na sexta, tivemos navio. Então nós começamos a ação mais timidamente, apenas não tínhamos material para todos, nós temos um dia de dois navios, 230 funcionários, isso vai mudando, enfim. Então fizemos um pilotinho na sexta-feira com um navio menor, utilizamos álcool gel em todos os passageiros nas mãos para que na hora de fazer o check-in. Intensificamos a nossa limpeza, isso é muito importante, de superfície alta. Você chega no terminal, tem o balcão de check-in. Então a pessoa põe a mão, enfim. Então esses balcões estão sendo desinfectados com produto hospitalar que a gente já usa para o piso. Então agora nós estamos usando o mesmo produto para superfícies altas, corrimão, braço de cadeira, né, que são as longarinas, Unifilas. Então intensificamos essa limpeza que a gente chama, de desinfecção. E a máscara para todos os funcionários. Você comentou antes, enquanto a gente estava conversando, que a recepção foi super bem-vinda, né? O pessoal se sentiu acolhido quanto a isso. Logo no início da manhã, quando eu falo início da manhã, é início da manhã, tipo 6h30 da manhã, que já tem passageiro lá, foi quando atracou o primeiro navio. Algumas pessoas do navio, quando nós temos mais ou menos uns 150 bagagistas, carregadores de malas, que entram no navio para tirar as malas, fazer o desembarque. Algumas pessoas estavam no navio se chocaram quando viram, A gente se se achando que assustaram estava acontecendo que estava alguma acontecendo alguma coisa. coisa, tinha alguém doente. Nós pedimos para o navio anunciar, que era uma medida preventiva e uma orientação da Anvisa para portos e aeroportos. Então a coisa foi se tranquilizando. Quando chegou próximo ao meio-dia, as pessoas já estavam, nem notavam mais que a gente estava, porque a nossa orientação também, como nós temos muitos funcionários, é ir à pessoa, se a pessoa explicar, uma medida preventiva, você se sente melhor se eu tirar. A gente fazia essa Esse cuidado conversa também, para a né? pessoa não se assustar, porque não tem problema, nós estamos prevenindo. Então, depois ficou normal. No domingo, várias pessoas já estavam de máscara, passageiros. Porque assim, nós lá, a gente vê muita gente com máscara normalmente. Não Ah, é já uma. tem no dia a A gente dia já uma vê outra, um ou tá? outro, não é uma coisa, pelo volume é pouco, mas existe. Nós notamos, por exemplo, que o público de domingo tinha vários passageiros com máscara já. Estão se prevenindo. Eu não sei se houve uma grande divulgação, eles também sabiam que ia estar no porto, que nós estamos fazendo prevenção, eles também já vieram com esse tipo de prevenção que é a E máscara. no próprio terminal, tem vários avisos? Já tem avisos no telão, alguma coisa do tipo também já para facilitar para o pessoal? Isso, a própria Anvisa e também a Codesp, a Autoridade Portuária, isso também é importante. Na quinta-feira ela passou para a gente uma arte de cartazes e folhetos. Cada terminal, cada um poderia fazer o que quiser, só divulgar. Nós imprimimos, fizemos a impressão, eu não sei te falar quanto, mas muito, porque quase todos foram receber esse folheto,
que é da autoridade portuária junto com a Anvisa. Tá. Isso é muito importante. Exatamente, como se prevenir? O que tem que fazer? Quais são os sintomas? Corre logo, vai logo, para você não passar a doença. Então, nós distribuímos esses folhetos, distribuímos vários cartazes pelo terminal e nós temos um telão bem grande na entrada principal e mais 6 distribuídos pelo terminal e nós fomos colocando esses avisos, como que era a prevenção e também dizendo que a gente estava usando máscara para não se assustar, porque era uma medida preventiva. E na dúvida, fale com o funcionário. Isso teve teve em áudio e também no visual, nos telões. Perfeito, perfeito. Ó, e só para lembrar, pessoal, por exemplo, a máscara, ela é uma medida porque o coronavírus você também consegue pegar pela transmissão no ar. Então, a tosse, por exemplo, se você tá sem máscara, se você não coloca a mão também, é uma forma de contágio. Então, por isso, essa medida é extremamente importante. E como se não bastasse isso, eu fiquei sabendo que tem também uma palestra que vocês vão dar, né? Pro pessoal, pelo que eu entendi, o pessoal de dentro, né? Do CUNCAI. Isso. Me explica um pouco mais. Isso. Nós temos um médico infectologista, desculpa, que é muito próximo, ele conhece bem o segmento, é uma pessoa, é um profissional muito capacitado. Eu nem tenho um currículo brilhante, enfim. Ele é de Santos, olha só, ele é de Santos. E ele se formou medicina aqui e ele é infectologista em São Paulo. E ele às vezes acompanha algumas coisas que aconteceram, eu sempre pedi opinião para ele e tal. E esse ano nós resolvemos, por conta da gente estar numa fase de prevenção, de contratar um especialista. É muito diferente eu estar falando com você, olha que a Anvisa falou, porque eu li, enfim, que tem que espirrar e fazer assim, né? Porque se eu não vou dar cotovelo para ninguém, vou dar a mão, né? Então, o que, que a gente pensou? Vamos trazer um médico infectologista para contar para o público, seja os funcionários direto com o CAIS, aqueles que trabalham na plataforma, é um universo grande o pessoal que trabalha no terminal. Então, a gente pretende atingir aí umas 500 pessoas. Você tem as autoridades, que é a Polícia Federal, que tem uma grande atuação lá, Receita Federal, nós somos alfandegados, a Guarda Portuária, que faz o controle na faixa primária e lida com o público. Quantos são? Muitos. Tem os nossos atendentes, é atendente do navio, né, que faz o check-in, tem o pessoal do pátio, enfim. Então, nós pedimos para o Dr. Juvencio, que o nome dele é Dr. Juvencio Furtado, que ele viesse falar sobre a prevenção. Perfeito. Então, assim, por que a nossa preocupação? Como nós temos muitos funcionários, temos muitas pessoas circulando, nós também podemos ser multiplicadores de tudo isso. Então, hoje você vê muita notícia falsa, fake news. Nossa, né? Nossa, é o que mais aconteceu, tem, né? Que morreu, me parece que ontem já saiu um boato, que tinha um navio de passageiros, enfim. E aí nós desmentimos, algumas pessoas vieram perguntar, não tem nada. Espero... É até importante você estar falando, exato, sobre isso, porque aparece em qualquer lugar, né? Então, tem que tomar cuidado. Esse médico, eu acho que ele vai falar muito da prevenção, de como a gente pode fazer. E nós que estamos lá, vamos assistir, eu acho que a gente pode passar isso para os nossos passageiros. Com certeza. Para todos os usuários que estão lá, para a nossa casa também. Para os nossos amigos. E assim então, a gente vai replicando você a notícia correta, né? Eu acho que eles serão multiplicadores, né? Então, atingindo aí o número de 400 a 500, que eu acho que dá para atingir, porque é uma coisa de interesse realmente, eu acho que a gente está cumprindo a nossa parte. Perfeito. E a palestra vai ser nessa semana? Vai ser na sexta-feira, dia 7 de fevereiro. Ele vão fazer três horários. Se não me engano, das 8h30 às 9h30, depois das 10 às 11h30, depois meio-dia às 1h30. São três horários. O que, que nós fizemos? Ele já preparou, ele é um médico experiente, né? Preparou o que, que ele vai falar e ele vai abrir para perguntas. Legal. Então as legal. Pessoas tenham dúvida, porque a pessoa pode estar falando, eu interpretei de um jeito,
Aí você vai perguntar, ah, isso aí eu não... Não, e com todas as notícias que acaba vendo pela internet, né, surgem diversas dúvidas, né? Você acaba vendo até coisa que não é real e Exato. Fica na sua cabeça. Então, é exatamente. Então, é importante, e também muito importante que a gente não discrimine as pessoas, né? Ver algum oriental e com criar certeza. Algum problema. Com isso certeza. Aí é... A gente já viu aí algumas situações e... Então, aqui no próprio porto, porque acaba vindo, é, né? Não, felizmente no terminal não teve. Quando tem esse tipo de discriminação, tá. Aí a atitude é outra, né? Tá. A gente não admite. Perfeito. Mas a gente vê, né, que teve alguns... Em alguns lugares aconteceu, enfim. Então, eu acho que a nossa ideia... Primeiro, eu acho que ninguém tá muito tranquilo, né? A gente tá apreensivo, pode acontecer, mas a gente tá nós estamos tranquilos do que nós estamos fazendo a nossa parte. Ou seja, estamos nos prevenindo. Sueli, parabéns por essa iniciativa e para sua equipe também. E que os outros portos acabem vendo essa iniciativa e tomando também a mesma. É importante que o Porto de Santos, via autoridade portuária, tenha eu acho que a diretoria, a superintendência, não sei, de meio ambiente, também já está fazendo uma preparação para os funcionários, também serão propagadores. Eu não sei detalhes, porque ainda não recebi. Mas eles também estão intensificando essa... Nós somos porta de entrada. Com certeza. Eu gostaria só até de te falar uma coisa importante, que as pessoas... Ah, chegou o navio da costa, vai estar com problema. Não. Os navios que nós recebemos aqui são navios que já estão no Brasil desde novembro. Ah, então... Então não é um navio que veio de fora. Já, ele está aqui dentro. E não é um navio... Chegou, teve um problema lá com o navio e acharam que a mesma companhia estava chegando aqui. Não. Os navios da Costa, da MSC, da Pumantur, eles já estão aqui no Brasil desde novembro. Importantíssimo falar então, sobre ele isso, não é assim. Que ele é a porta de trazer pessoas, não. Aquelas pessoas já estão lá dentro, já estão há 2 meses, vamos dizer assim, trabalhando com a gente. Então, eles não são navios que estão chegando de fora. Né, diferente da carga, mas por isso que a autoridade portuária também está se preparando, está preparando as pessoas, os trabalhadores, né, que trabalham diretamente nos navios, principalmente. Então, isso é bem importante, que as pessoas também teve isso ontem, chegou um navio, olha, ele está chegando da onde, que país? Não, ele estava chegando do Rio de Janeiro, entendeu? Ou estava chegando de Buenos Aires, então... Eles já estão estabelecidos no Brasil, é uma grande diferença. E isso, é realmente importante saber para falar e antes de causar qualquer medo nas pessoas que estão vendo, né? Exato. Perfeito, Sueli, muito obrigada Olha, pela presença agradeço. E você é sempre bem-vinda por aqui. Tá, eu agradeço muito a oportunidade, que acho que nós estamos numa fase de conversar mesmo. Tem que falar, tem que esclarecer. Eu te agradeço de coração. Muito obrigada. E qualquer atualização sobre o assunto, nossa equipe está aqui prontinha para te entregar a melhor notícia. Muito obrigada, viu, pessoal? Obrigada. Tchau, tchau. Tchau.